Aqui, vamos logo. Por favor, Red. Venha, Red. Ah! Não é hoje. Foi até tarde o Smash ontem. Boa tarde, Rodrigo. Foi até umas 3 horas, eu diria. Então, foi até tarde, mas a gente já ficou até mais tarde. Antes, algumas vezes. Eu tô tentando não ficar até muito, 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 muito tarde, sabe? Quero ser responsável com meus horários de dormir e tudo mais. Até porque semana passada eu tive problema pra dormir direito, sabe? Não tem mais idade pra ficar jogando até as 3. Exatamente. Foi isso o tempo que meu. Ah, meu Deus, foi esse tempo que meu relógio biológico não era terrivelmente afetado pelo meu horário de sono. Droga. Mas aí, tudo bem. Eu fiquei muito mal semana passada. Não tava conseguindo dormir direito. Tipo, eu dormia 3 horas por noite, assim. E aí eu acordava sem nenhum sono. Sem conseguir voltar a dormir de jeito nenhum. Me esforcei um pouco e consegui voltar meu horário para um horário que não fosse terrível.
É difícil. Quarentena meio que zoou o relógio biológico de muita gente. Eu também tive que me policiar, pois é. É, não, a quarentena com certeza contribuiu pra gente ter. Pra. Contribuiu o meu horário zoado foi culpa da. Uma grande parte foi culpa da quarentena. Uma grande parte foi eu também. Mas. Eu tava tendo dificuldade de dormir. E bem, eu ia dormir muito tarde, eu dormia mal, e aí durante a tarde eu acaba. Durante a tarde eu acabava tirando o cochilo de 1 hora, assim. Eu acho que isso também afetou pra caramba meus horários, porque aí meu corpo tava falando. Ah, brother, você dorme à tarde, tá de boa. Nada importa. Não se preocupe. Você pode dormir no horário bom, no horário certo, como uma pessoa normal, ou você pode dormir. No horário completamente zoado. Oh, meu primeiro fragmento de gêmeos. Já tenho todas as receitas. Oi, Freya, tudo bem? Você me dá licença pra eu cavar aqui? Você me dá um pouquinho mais de licença? Obrigado. Você é uma fofa. Pois é. E aí? E aí, bem, eu tô monitorando mais, tô tomando mais cuidado pra não ficar acordado fazendo afazeres que eu posso fazer no dia seguinte, sabe? Droga, não nasceu nenhuma rosa azul hoje. Saco. Caraca, hoje o mundo tá querendo fazer barulho. Olha só, nasceu uma pense não, uma Windflower roxa espontaneamente aqui. Estamos quase terminando maio, né?
estamos nos últimos dias. Amanhã é o último dia. Eita. Então, sabe o que isso significa? Teremos peixes novos e insetos novos. Nossa, nem vi se vai sair algum que eu não tenho. Cuidado! Não perca essa chance. Todos os meus amigos. Cara, pior que eu. Pior que eu não sei exatamente. Por que eu tô usando isso? Pior que eu não sei exatamente quem. Que bichos vão sair também. Eu me esforcei pra capturar todos os possíveis. Agora. Quais vão sair, quais não. Eu acho que eu peguei já todos os que davam pra pegar, sabe? Ah, olha. Esqueci que ele tava aqui. Ah, é por isso que não. Por isso que não veio nem ninguém especial hoje. Esqueci que sábado é o dia do menino KK. Muito brega, né? Um jardim de rosas douradas. Cheguei, oi, Paquito. Beleza? Isso aí tá muito legal. Ah, obrigado. Eu gastei um bom tempo fazendo ela ficar do melhor jeito possível. Do melhor jeito que eu conseguiria, sei lá. Deu um trabalhinho, mas ficou charmosa, eu diria. Fiz meu vilarejo. Eu ia trocar o mané aqui de lugar. Pior que eu não sei pra onde exatamente. Eu tenho esse espaço gigantesco aqui. Eu tenho que ver o que eu faço com ele. Quero fazer alguma coisa legal. Essa é a música que eu mais ouço nesse jogo. Eu só jogo nesse horário. Mas enfim, e aí, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Tiveram uma boa noite. Você sempre joga nessa hora? Geralmente,
É meio complicado, porque tem umas coisas que só acontecem à noite, né? E eu tenho medo de perder. Mas às vezes eu jogo à noite também. Não em stream. Em stream eu só jogo esse horário. Enfim, às vezes eu tento jogar num horário que me permita ver outras coisas. Ontem eu vi a chuva de meteoros que eu tava tendo. Mas a Celeste não tava, então. De que adianta, né? Quase nunca vejo chuva de meteoros porque costumo jogar à noite. Porque não costumo jogar à noite. Mas também não dá pra ficar o dia todo em função. É, sim. Eu tenho que pegar uns dias pra, tipo, deixar pra jogar à noite mesmo. Pelo menos um dia na semana. Que ao invés de jogar nesse horário que eu tô jogando agora, eu jogo no. Ao invés de jogar nesse horário que eu tô jogando agora, eu jogo no horário nobre, no horário da noite. Olha só! Eles se clonaram sozinhos! Muito bem. Muito bom ver o jardim se preenchendo sem minha ajuda.
Droga. Toma. Uma vez você já parou e pensou: meu Deus, tem flor demais na minha ilha. Se não, parabéns, você não é eu. Você não é eu. Não, chega de jacinto azul. Chega, eu digo. Pois é, então, eu fiz dois jardins na minha ilha para ter todas as flores possíveis. Eu tenho o jardim do museu e o jardim ali atrás, do fundo da ilha. Ah, perdão. Mas. É, e aí tem várias flores sobrando, né? E as flores que sobram são as flores que eu. São as flores que eu jogo em qualquer lugar, sem pensar. Elas ficam feias. Talvez, um pouco. Mas. Sei lá. Eu acho que traz um certo charme natural a ilha, sabe? Aqui. Tipo, essas flores assim. Deixa elas crescerem, deixa elas se proliferarem. Aqui que tá feio, eu devia tirar esses arbustos. Sei lá, não acho que eles ficaram muito, muito bonitos aqui, não. Essa é a entrada, né? E aí aqui temos jardins de flores jogadas, aleatórias, ó. Eu acho que isso fica bonitinho, sei lá. Pegar essa tulipa vermelha aqui. As flores de cor híbrida são muito mais bonitas de ver do que as normais. Sim! Ó, essas pretas, ó. Que lindeza. Não, é. Eu passei um bom tempo tentando fazer rosas azuis, e agora que eu finalmente tenho umas rosas azuis e elas estão aos poucos crescendo mais e mais, porque antes eu tinha uma, elas viraram três e agora elas são quatro. Ainda é pouco, eu quero ter. Esse jardim de pretas aqui que eu tô fazendo, que eu tô fazendo só pra ter. Pra regar com coisa dourada e fazer flores douradas. Eu vou fazer de flores de rosas azuis. Aliás, eu acho que eu vou tirar já essas outras. Rapidinho. Tem um método diferente aqui de. De botar flores
para se clonar. Enfim, quando eu tiver uma porrada de flor azul, eu vou fazer o seguinte, eu vou meter em todo canto da ilha. Eu quero que minha ilha seja azul, completamente azul. Deixa assim. Azul. Roxo. Azul. É, o resto eu posso jogar em outros cantos da ilha. Essa é, cara, as flores roxas são maravilhosas. E eu falo isso com todo o meu viés de roxo ser minha cor favorita. Eu não ligo. Elas são lindas. E agora, ao invés de jogar essas daqui fora, eu vou espalhá-las pela ilha. Porque é isso. Quero minha ilha roxa e com rosas azuis. Inclusive, eu queria mais fórmulas para fazer coisas com flores. Mais receitas. Meu Deus, tá muito feio essa arrumação. Ok. É o seguinte.
botar outra tulipa aqui. Au. Eu posso até deixar as flores mais loucas aqui. Deixa ter essa bagunça, sem problema. Acho até charmoso. Bonito assim. Não fale nada, tá? Não fale nada. Jogar nesse lixo que me dá dinheiro. Ah, tudo bem, é vermelho. Assim. Ótimo. Eu não achei os outros fósseis, né? Olha, se vocês encontrarem um X no chão, me avisa, porque não estou vendo. Achei um. Não é um X, é tipo um asterisco. Não.
Tendo uma comemoração de um aniversário aqui perto. O povo tá muito empolgado no, no na cantoria aqui. Caraca, onde é isso? Tá muito alto. Aí depois eu tenho que tirar essas daqui. Ai, ai, eu aposto que se eu checar o que meus moradores estão achando da minha ilha, eles vão falar: ah, não, tem muitas flores, flores demais. Por favor, menos flores. Essa vermelha. Na verdade, essa vermelha parece ser clone. Então.
vermelha. Vem pra cá. Certo.
Perfeito. Normal. Deixa eu tirar essas flores daqui. Eu posso jogar todas fora, menos eu vou deixar as mangas verdes em alguns lugares. Elas são raras demais para eu não manter. Vamos jogar tudo no lixo, menos as mamas. Mamas. Não dá pra plantar aqui, né? Ah, ok. Eu não sei onde está o último fóssil.
Eu já tenho várias cores dessa. Não vou comprar mais não. Oh, gostei dessa saia maneirinha. Comprar esses kimonos. Oi, Carol. Como está? Roxinho sempre. Eu não vou nem cobrar outro porque não é necessário. Eita, Elton, obrigado por se inscrever. Ah, se inscreveu pelo Twitch Prime. É, pegou agora? Porque eu vejo que esse é o seu primeiro mês. Ah, obrigado. Valeu. Cheguei no meu recorde de inscrições. E aí, senhorito? Tudo bem? Oi. Oi. Deve ser uma surpresa pro povo que tá assistindo que eu falo, que do nada falou oi e você responde. Eu tô enchendo Porra. balões. Tá enchendo balões? Por quê? Fazer uma Ah. declaração de almoço. Pra quem, Ana Carolina? Ah, sim. Ah, é o aniversário dele. Parabéns pra ele. Manda parabéns pra ele. Não, vou mandar. É. E fala assim, ó. É. Não, vou mandar. Você é muito legal. É, para de agir como se o. Como se a quarentena não existisse. Beijos. Você adora fazer exposed das pessoas. Exposed. Ah, porque eu tô stream. Ah, ok. Ah. Tudo bem, eles nem conhecem. Enfim, oi, Elton, tudo bem? Obrigado por se inscrever. Isso ajuda e eu estou no meu recorde de pessoas inscritas da vida. Com 12 pessoas. Calma aí, deixa eu abaixar um pouquinho seu volume, porque o barulho de balão enchendo é estranho. É. Oi, Nodlerf. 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 Chegou chegando. Tudo bem com você? Boa tarde.
Caraca, o que eu ia fazer? Por que eu comprei tanto presente? Tanta embalagem pra presente? Ah. Mas então, eu fiz um pudim, doces e nada disso é pra festa, na verdade. Tá, talvez o pudim é pra gente. Já a gente vai enrolar doces mais tarde. Bom, bom. Oh, não. Estourou? Droga. E tinha uns furados também. Oh, não. Eu tô ótimo, muito boa tarde. Boa tarde pra você. Por que todo mundo que compra esse jogo faz live? Ah, eu não sei. Eu sempre. Eu fazia live antes de comprar o jogo, então. Pra mim não é questão de. Ah, eu comprei esse jogo, vou fazer live desse jogo. Eu faço live e eu comprei esse jogo. É porque ele é good vibes. É, e ele é. Ele é gostosinho, sei lá. Tipo, é um jogo bom. É um jogo especialmente bom pra jogar. Pra jogar enquanto conversa com outras pessoas, sabe? A stream, o formato de stream com esse jogo encaixa muito bem. Então tu tá safe. É, tipo isso. Que delícia. Ok, minha ilha continua 5 estrelas. Eu tinha medo de baixar essa nota. É super interativo, né? Dá pra receber visita na ilha, visitar outros. Pois é. E sei lá, só o ato de mostrar a ilha pras pessoas. Tipo. A pessoa vê você andando pela sua ilha e conhecer a ilha, fica bem. A pessoa fica. Sei lá, dá um. Ah, legal, legal. Tô vendo aí, tô conhecendo a ilha da pessoa. É. É uma layout, gente. O que achou de Celeste? Adorei. É um jogo que ele é difícil, ele é bem difícil, mas nunca se torna frustrante, eu achei, pelo menos. Mesmo nos momentos que eu tava apanhando mais, eu nunca senti, nunca senti aquele momento Dark Souls assim de puta que pariu esse jogo, eu não aguento mais. Que é muito bom.
Já vou fazer trocar de roupa. Ok, mal posso esperar. Alô, alô, quanto tempo? Oi, Raichus, quanto tempo? Beleza? Como está? Ah, pô, Dark Souls é divertido. Sim, Dark Souls é ótimo. O Dark Souls é um jogo excelente. É só que eu tenho meus momentos desgraça. Esse jogo desgraçado tá querendo me desgraçar, sabe? Fazendo uma live em live, uma run de bow only. Bicho. Eu nunca me aventurei em coisas que não fossem. Nunca me aventurei em coisas que não fossem. Espada. Coisa assim, normal. Normal. Eu te segui pra ver. Deixa eu botar o Crimson em outro canto. Vou botar ele aqui. Fica aqui perto do rio, vai. Já jogou Hollow Knight? Ainda não. Inclusive, eu ia falar que eu ainda nem tenho, mas eu tenho sim. Eu tenho no, no, na Steam. Pretendo jogar um dia, uma hora, em algum momento. Só não. Só não tô tendo esse tempo. Ele tá na fila, é o que eu vou dizer. Foi o quê? No último. Oh yeah. O último jogo que eu terminei foi Celeste. Aí eu comecei a jogar Hitman no lugar. E eu tô jogando Final Fantasy. Final Fantasy, quando eu terminar, eu não sei o que eu vou jogar no lugar. Um dos planos era jogar Xenoblade, mas eu acho que eu vou deixar Xenoblade pra jogar depois. Muito longo e, sei lá, deixa outro RPG pra depois, sabe? O louco, obrigado. Começa sempre às 5, 6 horas. Ok. Não garanto que eu vou poder ver toda vez, mas eu vou tentar. Primeiro boss passei dando 17 de dano. Pera, 17 de dano não é muito, muito, muito pouco? E a Belinha, tá, como tá?
Tá bem. Também. Tá aqui de boas. Meu Deus, eu tenho muito presente para dar. E pouco personagem para receber. O Max Hit era 33. Oh, não. A graça do Booli é que o arco não dá dano. Que maravilha! Não, meu maior problema com o Dark Souls é isso. É tipo. Ter que dar 158 mil porradas no inimigo enquanto ele te dá uma e te mata. É essa coisa mais frustrante pra mim. Vixe, eu tô pobre. Eu acho que isso que me frustrou mais em Dark Souls, sabe? É a sensação de você não avança. E não é uma coisa. Não é uma coisa dinâmica, sabe? Você fica 3 horas jogando. Jogando o jogo, batendo no cara. Eu acho que é por isso que eu gostei. É por isso que eu comparo Celeste com Dark Souls, porque Celeste não tem isso. Celeste você é super dinâmico, você morre. Você é rápido para morrer, você volta num instante. Num piscar de olhos e você vai e tenta de novo. E não é uma tentativa de uma coisa que demora 20 minutos. Porque Dark Souls, isso que me deixava mais puto. Eu ficava 20 minutos no chefe, deixava ele com isso daqui de vida, e ele ia, dava um. E todo esse o progresso nulo que eu tive. Sumiu em um instante. Eu não consigo você ver isso acontecer comigo e falar: ah, isso é justo, estou feliz, que bom que esse jogo existe. E olha, e eu falo isso com maior respeito, assim, porque eita, Rex, tá doente o bichinho. Vai ficar doente, não vou dar remédio não, se fuder. Tô brincando, eu vou dar remédio sim. E quando alguém chegou em Animal Crossing. Ai, ai. Enfim. Não gosto, não gosto. Disso, isso foi a coisa que mais me deixou triste. Eu gosto do jogo, eu acho. Eu acho o jogo máximo, eu acho muito bacana. Mas eu sou uma pessoa que eu sou a favor de um modo easy do Dark Souls. E é só uma questão de abaixar um pouco
a vida do inimigo e a força que ele bate. Não, não precisa nem ser, ah, meu Deus, baixou tudo. É. Dois golpes você derrota ele. Só dá uma tranquilizada, sabe? Só deixa um espaço para respirar, sei lá. Eu acho que é muito elitista falar, ah, não, Dark Souls é isso mesmo, Dark Souls é para ser difícil e a gente. E se você não consegue derrotar, problema seu. Acho isso sacanagem, porque tem muita gente que não consegue jogar um jogo desses. E apesar do jogo fazer sucesso, assim, ele faz sucesso no para as pessoas, para os hardcorezão lá. Isso é um discurso que eu repito demais, porque eu sempre tenho uma discussão com o. Opa, quem tá vindo? Essa é uma discussão que eu tenho com meu amigo que é super. Quem é Rafa? Quem é Rafa? Pior que minha primeira impressão de Dark Souls foi quando ele lançou, eu odiei o jogo, tentei pedir reembolso. Não, sei lá. Primeira vez que eu joguei o jogo, eu não tive paciência, eu falei, ah, não, eu acho que eu nunca vou jogar esse jogo. Mas aí me deram de aniversário pra me ver sofrer, porque eu tava começando a fazer stream, tava começando a jogar os jogos em live. E aí falaram, cara, eu quero ver você apanhando, toma aí, Dark Souls. E eu falei, beleza. Desafio, aceito o desafio, vou completar esse jogo. E foi uma ótima experiência, foi realmente muito boa. Mas quando eu fui jogar o Dark Souls 3, eu tava muito mais cansado. O 1, eu joguei todo, do começo ao fim. Massa, ok, tô apanhando, mas tô apanhando feliz. O 3 eu achei que eles pegaram pesado demais. Pegaram pesado demais. Eu acho que eles botaram mais tensão dessa de o inimigo. Você gasta meia hora pra derrotar o inimigo e o inimigo te dá uma porrada e te mata. Até porque eles. Agora todo inimigo. Essa porra. Todo inimigo tem essa porra de. Ah, nossa, parabéns, você tirou toda a vida dele. Ah, brincadeira, isso era só a primeira fase. Aí Meus amigos me zoam porque eu falei um comentário que eu disse que Dark Souls 3 não é um jogo. Enfim, eu falei que o jogo não é honesto, não é sincero. Porque ele te dá um chefe fodelão que você acha que vai derrotar. E aí ele vai e. Ah, opa, segunda forma! Agora eu tenho asas e tá com raios nos meus olhos. E eu ficava. Oh. Chega, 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 não aguento mais isso. Me dá um chefezinho fácil, cara.
Opa. Ah, meu Deus. Oi. Que houve? Nada. Como assim? Tava rude, aí eu fui embora. Eu tava rude? Desculpa. Não foi não, eu fui. Minha mãe me chamou pra fazer um negócio. Ah, tá. Ok. Só que aí a gente decidiu fazer esse só mais tarde, então. Ah, enfim, deixa eu ler os comentários do Raichurros aqui. Atualmente é um dos meus jogos favoritos. Sim, cara, eu acho que Dark Souls é tipo, é lindo. E eu sou um grande faço campanha para ter personagens de Dark Souls em Smash Bros, porque eu queria muito jogar com ele e ver, sei lá, se eles botam uma mecânica especial nele. Ah, quando você entende o status da arma e o timezinho dos rolls. Ah, calma aí, realmente o jogo parece difícil à primeira vista, mas é questão de você pegar time e buildar. Sim. Buildar! Fazer build é uma coisa que eu não sei nesse jogo. Eu ainda não peguei a manha. E aí, eu vejo vídeo de gente derrotando o chefe com 10 golpes lá, e eu tenho que dar 137 golpes. Não sei como funciona isso aí, não. Eu fico puto, porque tem que saber. Raiva. Bem, o 3, uma coisa que eu achei e realmente é realmente bem chato, era um minigame que tem em todos os boss. De tipo, você passa meia hora no minigame pra matar. Não tem uma boss fight. Hã? Não sei se eu. Ué, cadê ele? Oh, sabe uma coisa que eu sempre tive agonia? É que também é escrito TBM. Era escrito TBM. Eu tinha, sei lá, eu tinha uma coisa que me forçava a botar TMBM. Tipo, só tirar as vogais, deixar todas as consoantes. Tox. Só quando foi que você deixou de falar coisas abreviadas e começou a falar coisas certas? Tipo, escritas certas. Porque isso é uma chave que a gente vira, né? Ah, sim.
Eu acho que. Acho que chega um momento que você começa a digitar um pouco mais rápido, aí você fala, ah, posso digitar sem problemas. Posso digitar tudo, sabe? Acho que vem com a maturidade também. Uau. É. Você quer demonstrar sua maturidade, no caso. Você comeria insetos? Não. Quer dizer. Nem para experimentar. Ah, tipo, ir Eu pra um acho que eu lugar comeria, tipo, onde se há eu um fosse num prato? lugar onde eles comessem, eu acho que eu pelo menos experimentaria. Pra Nossa. poder falar, ah, ok. Foi uma coisa que eu fiz, sabe? Aqueles fritos. Deve Sei, ser sei. crocantezinho, pô. Ah, eu não Acho sei que se eu. vivo, eu acho que vivo não. Sabe, esse povo que come bicho vivo, assim. Sei, sei. Bear Grylls da vida. Não, não. Proteína. Tipo larvas, às vezes não, mas um insetinho frito eu acho que eu experimentaria. Luan acabou de. Luan. Ah! Luiz, desculpa, Luiz. Eu sei que você é o Luiz. Não é por querer. Me sinto mal porque o Luiz se sente. E você não terminou o que você estava falando. Enfim, o Luiz mandou fazer um top 5 insetos que você comeria. É, grilo, É, grilo gafanhoto. barra gafanhoto. É, bota grilo e gafanhoto, né? Pra não. Grilo e gafanhoto são coisas diferentes, Vitor. Sim. Pois Não, é. é porque eu acho que o método de comer é basicamente o mesmo. É, você põe na boca, mastiga e engole. Sim, realmente. É Não, o o mesmo método método. de fritura lá e tudo mais. Você entendeu? É. Eu acho. Aqueles pirulitos com escorpião dentro, conta. Sim. Então é isso. Meu Deus, o que tá acontecendo? Não. Minha mãe ficou brava porque alguém deixou a porta aberta e o gato foi lá. E não era para deixar a porta aberta. E ela Ok. avisou que não era para deixar a porta aberta. Ok. E agora ela tá brava. Percebi. Que alguém deixou a porta aberta, mas não fui eu, então eu tô tranquila, sabe? Minha consciência tá leve. Oh, não. Ok, outros insetos. Você comeria larva? Tipo. Porque eles têm esse negócio, né? De fazer uma larva frita, sei lá. Carol? Não foram dois, foram três. Grilo, gafanhoto e escorpião. Eu tô pensando em mais algum. Larva eu não comeria. Foi o primeiro que eu falei que eu não comeria. Ah, é? Apesar que eu Ah, falei que eu perdão. não comeria larva viva, né? Não É, sei. sim. Porque as pessoas têm mania de comer larva viva. Eu não comeria larva. Não, não conseguiria. É, ok, vai. É, tá, vamos Essas lá. É porque eu não sei larvinhas. insetos. Pois é. Tá. Gafanhoto, grilo e. Quais insetos são comestíveis? Pois é. Insetos. Os insetos Eu não acredito que eu tô procurando no comestíveis. Google insetos comestíveis. Formiga. Formiga, Ah, mas formiga. formiga, tipo, eu acho que você nem vai sentir, mas tá, né? Formiga. Formiga é um bicho que eu como, já, Besouros? sem saber. Nossa, eu tô vendo um espetinho de besouro aqui, que delícia. Cara. Tá, Não, acho então que tá besouro não assim, ó. conseguiria. Grilo, gafanhoto, formiga. Besouro não, porque é muito grande. Aí essa larvinha aqui que eu tô vendo a foto, não. Não dá. Tem uma. Tem uma. Não. Uns.
uns insetos que eles Cupim, tu tipo. comeria cupim? Não sei. Ah, eu acho que sim. É meio que a mesma coisa que formiga, praticamente. Eu acho que Maria inseto. fedida, não. Não, de jeito nenhum. Tanajura, eu Barata, comeria uma não. tanajura. De. Barata, com certeza não. Mas Louva é. Deus para você ficar. Se eu não me engano, tem uns insetos que eles, tipo, ressecam, dão uma fritada, sei lá, uma assada. E fazem. Quebram, como é? Trituram, fazem um pozinho, uma poeira comestível. Tipo Farofinha. uma farofa, é. Eu acho que fazendo isso, eu como quase qualquer inseto. Quase. É, mas aí é Barata não. roubado. Ah, mas. Não, você tá roubando. Não, saber a proveniência do inseto. Da comida, quer dizer. Saber de onde ela veio, eu acho que. Que já torna difícil a começão. Não acho, porque vai estar com gostinho de farofa. Será? Ou será que vai estar com gostinho de inseto? Vai estar. Não sei, eu nunca comi inseto, como eu vou saber? Barata é parente do camarão, então deve ser bom. Eu não Olha, como camarão, eu não então como pra mim já me camarão. perdeu. É. Tá, vamos lá. Cinco, vai. Sem pensar muito. Gafanhoto. Grilo. Formiga. Formiga, o pirulito de escorpião. E mais um. E larva. Tá, e uma larva sequinha, tipo frita, crocantezinha. É tipo nuggets, né? Crocantezinho por fora, macio por dentro. Só que não vai ter gosto de frango, vai ter gosto de inseto frito. A única diferença. E aí desce tudo com refrisão. Uma Fanta uva. Tá de boas. Fanta me patrocina. É isso. Agora em que ordem eu não sei. Mas larva seria um ou cinco. Ó, esse top 5. Esse top 5 pedido assim, hoje eu faço sem ordem. Eu faço só top 5. Mas eu diria que dos. Joga ketchup em cima de tudo e aí não tem erro, né? Tipo. Bebe um guaraná depois e. E pronto. Não vai ter Guaraná. A gente vai estar num Será? país que não vai ter Guaraná. Só que a gente leve. Leva. Mete um Agora, cheddar e bacon em larva cima. viva. Não. Ai, ai. Larva viva de jeito nenhum. Não, nenhum bicho vivo. Nenhum deles vivo. Aqui não sou. Aqui não. Aqui não desce nada se mexendo, não. É, achei engraçado. Mete o cheddar e bacon em cima, nem dá pra perceber. É, mas achar que é batata frita. Mas, tipo, deve ficar umas perninhas assim na sua boca depois. Fica tirando perninha entre os dentes. Tipo. Se você bota um grilinho, um grilo no frito no meio da batata frita, a pessoa nem percebe. Ela vai comer. Que delícia. Esse tava com gosto estranho, mas tudo bem, estou comendo. Eu provavelmente já comi um grilo frito, Meu por Deus. acaso, sem saber.
Aonde? Na vida. Ah, eu já ouvi, eu já vi histórias de pessoa comendo batata frita num restaurante que eu não vou citar o nome. E tava comendo, delícia, batata frita, adoro. Conversando com os amigos, e aí quando viu, tinha um pedaço, não uma barata inteira, um pedaço de uma barata no meio. Mas ela não estava frita. Ela tava frita. Ela foi frita junto com as batatas. Não, que lenda urbana, Victor. Parou, né? É, acredite se quiser. Aconteceu com um amigo meu. Ah, isso foi no McDonald's. Não, não. Foi, não, não foi, não foi em restaurante de marca, não. Foi restaurante Ah, ok. de vizinhança, assim. Não, não foi o churrasquinho daqui de perto de casa. Não se preocupe. Não, eu sei, porque do jeito que tá fresco, você nunca mais comeria. Verdade. Lendas Lendas urbanas, urbanas do Gugu, Gugu. a barata frita. Cara, eu amava as lendas urbanas do Gugu. Ai, ai. Mas assim, isso provavelmente é uma história contada. É tipo a cobra que picou a criança e ela reclamou com o pai que tava tomando choque. E o pai, ah, que se dane, aí a criança morreu. Então, que choque o quê, menino? Volta a Outra lenda brincar. urbana. Outra lenda urbana. São histórias criadas para atormentar crianças, para elas não fazerem coisas erradas. Que a criança fez de errado? Ela pisou que tava. Que tava. Ela abriu a geladeira. Crianças não podem abrir Ah, ok. a geladeira. Não, isso foi uma história criada só para eu ter medo de toda vez que minha família comprava aquelas caixas de uva de madeira lá. E era sempre, todo fim de semana, lá na chácara, sempre tinha. E eu sempre ficava com medo, eu não pegava uva sozinha. Ainda não sei quem é essa pessoa. Quem? Você tá muito fofinha. Ó. Que pessoa? Ah, que tá aí? É. Então, eu acho que é uma pessoa que trocou de nome, porque. Tem como trocar de nome? Eu não sei, não tenho certeza. Porque eu tenho a impressão de que o nome da ilha eu já vi te visitando antes. Ah, sim. Ou essa pessoa tem duas pessoas na ilha dela. Ah. Ou essa pessoa trocou de. Não sei, não sei. Bem pensado. Porque eu não sei, o nome me pareceu familiar. Mano, nossos pais não gostavam muito da gente. Já percebeu? Se a gente apanhasse na rua. Se a gente não apanhasse na rua, a gente apanhava em casa, é isso que você queria dizer? Não, se a gente apanhasse na rua, a gente apanhava em casa. Faz sentido. Tipo, quando você. Aí, ó. Se por acaso se machucasse na rua, apanhava em casa. Tipo, Ah, sim. ok. É verdade. Ainda tinha essas histórias. É. Era o jeitinho de cuidar de criança. Jeitinho passivo agressivo. Como é que é? Né? O jeitinho abusivo de. E aí é assim que as crianças aprendem que isso é amor.
Eita, Coed! Obrigado pela inscrição, por se inscrever. Ah, você tava prometendo, né, que ia se inscrever quando finalmente pudesse. Ah, que legal. Obrigado. Nossa, chegou na voadora já, o cara. Obrigado pela inscrição. Olha só. Agora eu tô com 3 inscritos. Só mais 2, gente. Só mais 2 e eu ganho um emote novo. Pelo amor de Deus, alguém se inscreve. Alguém. Alguém, duas pessoas. Ah, eu tenho que fazer campanha. Eu vou twittar agora mesmo. E sorteio, Luiz. Sim, eu falei, eu faço um sorteio Eu se acho eu. engraçado que o Luiz fica muito no do sorteio, mas ele nunca participa. Pois é. Ele faz isso só pra ajudar. Isso é pra divulgação. Pô. É. É um fofo. Pega a conta da mamãe, Prime Video e da Sub. Eu já peguei, já fiz isso. Cara, eu inventei de fazer uma coisa aqui que tá dando mais trabalho. Eu não sei se vai dar tempo de fazer. E não sei se tá ficando bom. Mas tá sendo terapêutico, pelo menos, então. Tanto faz. Ah, Oi, faz parte. Coed, tudo bem? Você tá bem? E aí, Coed? Ele falou comigo, tá? Com licença. Ah, eu sei, mas. Não, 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 não se intrometa na nossa conversa, por favor. Ah, perdão. Não precisa ficar com ciúmes. Coed, seus irmãos gostaram do Hollow Knight? Ah, é mesmo. Bem lembrado. Quantos anos tem seus irmãos, se me permite a pergunta, claro. Caraca, é muito ASMR aí o barulho Tá de gostando? tesoura cortando papel. Asmr. Fazer mais perto do microfone. Ah, parei. Meu Deus. Eu tenho my place. In my place. In my place. My place, não tenho. Bora. Ah, sim, ok. Arthur tem 11 e o Hugo tem 9. Um beijo pra eles, um beijo pro Arthur e pro Hugo. Faz um clipe Beijo pra e tu e Hugo, manda pra eles. irmãos do Coed. Cara, minha teoria é que todo mundo tem um Arthur na família. Um dia, quando eu for um streamer com 1 milhão de seguidores, você vai ter isso pra Eles vão poder lembrar. fa mostrar isso Pra falar, pras olha pessoas. só. Quando ele era pequeno, ele mandou um abraço pra vocês. Agora ele Tipo não minha manda prima mais. que um dia foi segurada pelo Beto Carreiro quando ela era bebê. Meu E aí Deus. ela tem essa foto e pode falar: Ah, tá, mas você foi segurada por Beto Carreiro. Tô bem, fui dormir vendo vocês jogar Smash e sonhei com isso. Ah, parece Uau! um. Parece um sonho. É. Bem movimentado. Eles amaram, mas não passaram do primeiro boss, tadinhos.
É, paciência, paciência. Criança é osso duro. Jogando, uma hora eles conseguem. Fiz clipe, vou mandar. Tava brincando, não precisava. Eles vão ficar felizes, Vitor. No É próximo sorteio eles verdade. vão estar aqui. Verdade, verdade. O sorteio é o momento que tem mais criança. Né? As crianças Meus gostam de primos. sorteio. A gente ficou sabendo que meus primos estavam. Assim, a gente já sabia, mas meus primos eles estavam na live participando do sorteio. E meu tio tava tendo que assistir com eles. Não, tava tendo não, ele quis assistir. É verdade. E eu fiquei tenso de saber essa informação. Porque eu não sei se eu falei alguma besteira, se eu fiz alguma Não, besteira. aqui é super family friendly. É. Às vezes eu falo um palavrão ou outro, nada demais. Tirando quando você fala. É. Ai, ai. Mas é, a palavrão faz parte da vida. Minha mãe não gosta. Até hoje, quando eu falo, ela briga comigo. Eu não posso falar na frente dela, mas de vez em quando eu falo. Esses dias eu tava conversando. Teve um dia que eu tava jogando Last of Us, e aí. Depois ela brigou comigo. Aliás, quando é que você Porque vai ela jogar de falou. novo? Porque ela falou que eu tava com a boca muito suja. Eu falei, mãe, eu estava frustrada, mãe. Estava morrendo. Então, é. Aqui em casa não pode falar palavrão. Não pode falar palavrão. Né? Já tá pronto? Ah, sim. Tá bom. Já tô Manda indo. beijo. Vitor mandou beijo. Ela só foi embora. Tá, ela falou, Só mandou foi beijo embora, pra não se ele também. importou. Ouviu, manda beijo. Quando eu conseguir ir pro Rio de Janeiro, dou uma ajuda. Uma ajuda. Como Pros assim, Anaí? irmãos dele, Ah, né? Eu sim. acho que é isso. Acho que ele vai ajudar os irmãos dele. Ah, faz sentido, faz sentido. Ah, achei que você morasse com eles, que você estivesse com eles. Né? Entendi, entendi. Você é Ah, do Rio que de fofo. Janeiro, mas tá morando em outro, em São Paulo? Meu chute é São Paulo, porque, né? Todo mundo mora em São Paulo. Um do lado do outro, todo mundo mora em São Paulo. Se você tem entre 20 e 30 anos. Ou você mora em São Paulo, ou você sonha em morar em São Paulo. É. São Paulo é. No caso, eu não faço nenhum dos dois, mas eu adoro. Eu adoro visitar muito São Paulo. São Paulo é Nova York brasileira, só que sem as músicas sobre ela. Cadê, né? Uma coisa que a gente não tem Como você muito. sabe? Você não escuta música brasileira? Você não saberia dizer. Como ousa? Uma coisa que a Ah, gente não tem muito. Que nem. Que. A gente não tem ué. Meu tanto Deus. esses. Essas músicas. A gente tem, sim. Depois a gente faz isso. Mas a gente não Meu tem Deus, muitas Rodrigo. músicas de ah, nossa, como eu amo minha terra. Ou como eu quero ir para tal lugar, porque esse lugar é muito bom. Que é, danado? Eu já vou. Nada, eu só tô jogando aqui de boa. Sim, me mandei para São Paulo em março. Oh. Minha mãe brigando com o Zinho. Que é, danado? Ah, que legal que você se mudou. Você tá gostando? Você gosta de São Paulo? Ai, deve estar tá frio aí, né? E aqui tá frio. De vez em quando. Bom, eu vou mostrar. E deixar pra fazer meu crafts depois. Ok. Eu acho que eu não tenho muito mais o que fazer aqui não, então eu devo fechar essa parte. Oh, wink wink. Thank you for checking in with little me so often today. Eu botei uma.
Eu botei uma frase de a catchphrase lá do personagem, eu botei wink wink. E aí tudo que ela, toda vez que ela me vê, ela fala alguma coisa sugestiva, parece. Ela fala: "Ah, nossa, como é bom te ver hoje", wink wink. Você tá flertando com a Amélia? Talvez. E eu fiz a Sky falar master. Então toda Meu vez que Deus. ela fala comigo, ela: "Ah, que belo dia, não é, mestre?" Perfeito. Aí parece que você tá em Star Wars. Mandar todo mundo me chamar de. Padawan. Ai, parece que você é um. Ah, tá. Ixi, muito bagunça. Jovem Padawan. Ai, muito Apesar de fofinho. confinado, gostando sim. Ah, é mesmo, né? Você se mudou E aí, na véspera. falaram, não sai mais. Ah, Ah. São Paulo é agradável, eu gosto. Ah, sim. Quando eu vou pra aí, eu me sinto bem. Uma cidade legal, com muita coisa pra fazer. Verdade. Boas coisas pra comer. Se você tem acesso fácil à Avenida Paulista, é tipo. Gosto de andar na Avenida Paulista. É. Mas isso deve ser coisa de turista, né? A gente deve estar. Deve ser. Ah, sei lá, a gente não faz muito. Nossa! É tipo, se alguém vier pra cá e falar: "Nossa, eu adoro." Imagina ter acesso fácil ao Eixo Monumental, andar todo Não, dia mas pelo eixo. continua sendo uma coisa que a gente gosta de É, passar, pelo sim. menos. É verdade. Os lugares turísticos de Brasília são os que eu mais gosto de passar. Então, não julgo. Né, Tipo, ponto de atacar, eu penso, ai, que ótimo. Que é. Na ponte de Jataka eu sempre delícia. me sinto No futuro. passando na Golden Gate, assim. É a Golden Gate brasileira, a ponte de Jataka. Nem ligo. Minha mãe é brasiliense. Ah, que legal, Cláudio. Então Ó. você conhece Brasília? Então sua mãe é mais nova do que. É mais jovem do que 60 anos. Bem pouco, mas sim. Ah, legal. É uma cidade boa. Eu gosto de morar aqui. Apesar de tudo, né? Mas você nasceu no Rio? Sim, minha mãe é nova. É. Pra ser brasiliense, até então. Tem uma idade limite aí. Daqui a um tempo vai começar a ficar mais difícil. Foda daí é que é muito seco, meus olhos ardem. Ah, sim, é bem seco. Tipo, a gente que mora aqui já acha seco e a gente já é acostumado, mas ainda assim a gente pensa, putz, como tá seco. Ai, tá chegando, inclusive, né? Como será a seca desse ano? Porque assim, do jeito que tá, todo mundo confinado e aí a terra diz obrigado. Como vai ser o Sim. obrigado da seca? Vai continuar seco, viu? É, Tá, vai. vai ser seco, mas vai ser Sim. seco gostoso. Sim, sou carioca. Isso muda totalmente qualquer frase que você fala pra mim. Agora eu vou ler com sotaque carioca. Sou carioca. Então é. Meu jo. Como é? Fala meus olhos, Vitor, em carioquês. Meus olhos. Os olhos. Meus É, já olhos. era. Aí não dá pra. Mas depende, porque tem vários sotaques cariocas. Então depende muito Sim. de qual sotaque é o sotaque de quais. Porque, por exemplo, o sotaque do Luan é um. Verdade. Que não é o. Tem muitos sotaques ali. Muitos sotaques. Depende muito.
É, tem o. Da Tem o. zona que você está. É. Tem o sotaque malandro. Tem basicamente o sotaque carioca que eu gosto de ouvir e o que eu não gosto de ouvir. Mas a gente não vai falar qual é, porque vai que é o do Void. É, exatamente. Depende de onde você cresce. Sim, é verdade. Eu vejo isso muito quando a gente vai no Rio, assim. Dependendo do lugar que a gente tá, as pessoas falam muito diferente. E é muito legal essa diversidade. Peraí, toda vez que mandam esse emote aí, esse coisa, essa carinha, me lembro o Matheus, por algum motivo. Não parece? Um pouco. Eu vejo que você É. vê. É realmente Ai, interessante, que bonito esse arco aí. né? Você achou? Sim. É o arco de coisas de outono. Ele em breve vai ficar indisponível pra mim, porque não vai ter mais coisa de outono pra balançar das árvores. Muito lindo. Bom, Aliás. enfim, eu vou lá almoçar. Ok, vai lá. Porque aniversário, né? Sim. Beijo. Manda abraço pra todos e. Vai vir não, cadê? Lave as mãos antes de comer. E depois também. Sim, senhor. Lavar as mãos nunca. Tá bom. Ai, ai. Ok. Essa touquinha que tu usa é muito engraçada. Sim, fica parecendo uma coxinha. E com esse comentário eu vou embora. Tchau, tchau. Lave as mãos antes, durante e depois de comer. Então é pra comer no banheiro, é isso. Tá. Exato. O lugar mais higiênico da casa, tá. Com certeza. Faz todo sentido, na verdade. Não faz? Vitor. Oi. Essa touquinha é muito engraçada. Tá, eu vou trocar. Não, tá Me ótimo. fez trocar, eu me senti Bom, enfim, beijo. inseguro. Tchau, tchau. Uau, culpa do colégio. Eu não vou trocar, não. Só tô. Porque eu não tenho mais coisas de frio. Ah, mas assim eu fico chique demais. Depois que terminar a quarentena, precisa ainda lavar as mãos? É, não. Todos os cientistas concordam que lavar a mão é inútil. Cara, pra que lavar a mão se você. Se você pode lamber os dedos quando você é suja, sabe? No caso, suja de comida, mas. Bom, eu tava deixando aberto aqui pra. Pro fulano seguir, pro fulano vir pra cá. Mas eu acho que eu vou parar. É, chega. Eu acho que o que eu vou fazer vai ser jogar. Até. Eu vou jogar alguma coisa até o almoço sair. E meu almoço demora pra sair, então ele vai. Talvez ele ainda demore tipo 1 hora. Sei lá. Eu esqueci de dar remédio pro Rex. Ele vai ficar doente.
Dá pro cachorro lamber a mão, GG. Pois é. Como ficar com as. Manter as mãos limpas? 1. Adote um cachorro. 2. E apenas aguarde. Ai, meu Deus. Rex. Rex, não fique doente, Rex. Não, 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 não. Oh, sério, eu tô com 13 subs, eu só preciso de dois. Eu quero muito alcançar essa meta. Olha, é o seguinte, vocês estão aqui me ouvindo. Se eu chegar em 15 subs, ainda agora, eu vou fazer um sorteio do segundo Fighter Pass de Smash. Com os inscritos tendo o dobro da possibilidade de ganhar. É isso, é isso. Eu quero demonstrar minha gratidão. O dobro da chance de ganhar. Não está coçando. Assim, da medicina pro Rex, bora. Clipa essa promessa e cobra, cobra. Aqui, moço, tadinho, toma, medicina. Remédio. Eu sempre leio medicina. De nada. Pronto, agora posso parar. Ai, ai. Agora 6 horas eu tenho que lembrar de comprar.